Fala aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Cadum na área, fazendo um flagrante delito. A pata saiu para tomar sol com os patinhos. Vou tentar chegar perto. Acho que não vai dar, vamos ver. Já me viu, né? Vai pra água, quer ver, ó? Ó. Quero contar quantos patinhos tem. 3, 6, 8. Ontem tinha 9, acho que é 8. O gato comeu mais um. Sanavadete, pato, gato. É isso aí, consegui fazer. Tá indo lá, ó. E o Cadum, né? Porque ela é selvagem, cara. Tem que chegar de leve. Você viu? Ela vê tudo. Tem 8 patinhos. O gato comeu mais um. Sei lá, tomara que ela chegue com os 8 aí. Olha lá. Tá indo pro outro lado. Fui!